Cara, não, né?
convidar todos os... Gente, abre mais um espaço nas laterais aí, o pessoal fazer a apresentação para vocês. Mais espaço aqui à minha esquerda. Principalmente à minha esquerda, porque o pessoal... Convidamos também a dona Carmida, Cândido de Resende, subsecretária. Estamos aqui hoje comemorando o 27º aniversário da nossa querida Vicentinópolis, Trás da Cidade. É, parabéns a vocês e eu convido também a todos a ir à barraca da assistência social. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus. E agradecer o prefeito de Aloândia, juntamente com a banda. Parabéns, Carlos. Subsecretária de Goiatuba, dona Carmida. A banda do Exército, a banda da Escola Estadual Ladico Vieira, a banda estadual de Vicentinópolis e de Manuel Fernandes. Isso, alegria muito grande, porque um evento como esse, só com a ajuda de Deus e do povo para realizar. Eu estou muito emocionado. Muito obrigado a todos. Obrigado. Parabéns, Vicentinópolis. Parabéns, Carlos. Está completando os anos também hoje. Muito obrigado. Você, nessa data querida, sabe, muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, Vicentinópolis, parabéns, prefeito Cássio. Amanhecida do Tabuado, a terra dos 60 dias apaixonado, orgulhosamente apresenta Rony Paraíso. Carinho, com muito respeito, com muito amor, nós estamos chegando a Vicentinópolis do meu coração, de peito aberto e o coração lotado de chão, para narrar e descrever todas as emoções dessa noite de sabadão. Cadê o grito do meu povo apaixonado? O meu povo
povo do lado direito, o meu povo do lado esquerdo, o meu povo da minha frente, os camarotes. Bem, minha gente, é com muito amor, é com muito prazer, é com muita satisfação que eu vou para isso nesse exato momento, agora que são 22 horas em ponto horário oficial. Direciono a todos vocês que se encontram à minha direita, a todos vocês que se encontram à minha esquerda, ao lado do meu coração, a vocês que se posicionam sentados à minha frente, aqui nos meus camarotes, ali no fundo das querências, as minhas autoridades, a minha comissão organizadora, para dizer através de palavras, através da minha voz, a emoção que nós sentimos de estar aqui, olhar para essa arquibancada, olhar para esses camarotes e ver que elas estão aos poucos sendo tomadas por cada cidadão, por todos os cidadãos de Vicentinópolis e região, que vem para prestigiar esse trabalho lindo da terceira Agrofest, a noite de sábado, a noite que tem um charme todo especial, a noite que a moça bota sua blusa mais bonita, a noite em que o rapaz coloca a sua camisa mais bela, a noite em que o casal conversa, meu amor, vamos hoje para a festa do peão, vamos hoje para a terceira Agrofest, levar as nossas crianças, levar os nossos filhos, vamos lá, porque lá é a festa do amor, lá é a festa da paixão, lá não tem brigas, lá não tem discussões, lá tem uma comissão que luta para trazer uma festa grandiosa como esta, gente. Muito obrigado a cada um de vocês que estão aqui presentes. E no melhor estilo. Convido um pavilhão lindo, maravilhoso, desse município excepcional, que tem um prefeito à sua frente. Um pedacinho do paraíso em Goiás. O estado melhora a cada dia. Convido o pavilhão mais hospitaleiro com gente do mundo inteiro. Convido a minha comissão organizadora. Que Deus, o nosso Pai Celestial, possa cessar todos os canhões de todas as guerras, das guerras absurdas onde nós, idosos, pais de família, que não tem nada a ver com o que está acontecendo, que nem sabe nem por que os poderosos estão brigando, eles só querem ter paz, eles só querem poder acordar de manhã, ter um trabalho digno, ir para o seu trabalho, poder retornar à tarde e dizer: oi, minha esposa, eu cheguei, oi, meus filhos, vamos conversar, vamos bater um papo. Mas aí, pessoas que só pensam no dinheiro, pessoas que só pensam em matar e destruir, destroem lares por esse mundo afora. Mas aqui em Vicentinópolis, aqui em Goiás, aqui no Brasil, apesar de alguns acontecimentos que a gente acompanha pelos canais de televisão, mas nós ainda devemos acreditar na deputada estadual. Nós devemos acreditar, porque como diz a beija-flor, quando estava acontecendo o incêndio, o elefante ficou de gota em gota, estava fazendo a sua parte. O elefante virou e disse: para que você está fazendo isso? Mas a minha parte eu estou fazendo. Então cada um de nós devemos fazer a nossa também. A paz não perde o brilho, meu irmão. A paz não perde o brilho. A chama de palmas, a paz, meu povo. O seu valor. Uma chama de palmas, a paz, Vicentinópolis. Pra cima, assim. Pega de novo, mamãe. Quem tá com Deus no coração, quem tem paz, a comissão, a mão pra cima, lá na frente também. Hoje eu quero paz no meu coração. Se quiser, quem quiser ser meu amigo, quem quiser. E nós vamos juntos ouvir e cantar o hino mais lindo do universo de Deus. O hino
nacional Hoje, chegando ao final dessa grande festa,
Eu só queria agradecer a Deus por me dar força e coragem para realizar essa grande festa, que é a terceira do Nordeste Show de Vicente Nova. E também realizar na Barraca da Assistência Social essa campanha tão bonita para ajudar o nosso amigo Itamar de Oliveira, o qual eu tenho certeza que vai estar muito feliz ganhando assim o seu psico para melhor se locomover. E também o sonho dele é poder continuar o seu trabalho, a sua vida como cidadão normal. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Tem gente que não pode beber da boa. No primeiro gole tá caindo à toa. Tem gente que não pode beber nada. No segundo gole tá beijando a escada. Tem gente que não pode beber vinho. A taça já está tontinho. Gente que não pode com rabo de galho, que acaba mamado mijando no ralho. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Tem gente que não pode beber tequila. Logo bate o sono e o cabra cochila. Não pode beber nenhum aguardente. Se vai conversar, tá cuspindo na gente. Tem gente que não bebe uísque com gelo. E bebe cowboy que até enche o joelho. Gente que não pode beber uma cerveja. Começa a chorar, debruçado na mesa. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé desse jeito vai. Tem gente que não bebe cachaça pura. Açúcar, limão, bota gelo e mistura. Aí chama isso de caipirinha. E a roda azedo a noite inteirinha. Tem gente que quando não acha cachaça, bebe qualquer coisa à vontade, não passa. A bebida tá te deixando com sono. Cuidado que o de bebo não tem dono. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar jeito vai, nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Tem gente que não bebe cachaça pura. Açúcar, limão, bota gelo e mistura. Aí chama isso de caipirinha. E a roda azedo a noite inteirinha. Tem gente que quando não acha cachaça, bebe qualquer coisa e a vontade não passa. A bebida tá te deixando com sono. Cuidado que o de bebo não tem dono. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Nós trupica, mas não cai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Que a gente briga, ela diz que vai embora. Aquela mala me assusta, pronta do lado de fora. Quando a gente quebra o pão, sempre eu fico e ela sai. Fico doido de saudade, aí eu bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho. Bebo pra caralho, aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho. Bebo pra caralho.
cheia de alegria. Nem parece que a gente brigou naquele dia. Eu boto a mala pra dentro e pra que a gente vai? E depois de tanto logo, aí eu bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho, bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho, bebo pra caralho. Depois de uma semana em casa, que era um trenzinho diferente. Uma coisa mais novinha, essas que anima a gente. Toda vez que eu dou uma volta, quando eu chego a casa cai. Outra vez aquela mala, aí eu bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho. Bebo pra caralho, bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho, bebo pra caralho. Oh, companheiro, é por causa dessa mulher que eu bebo. Eu bebo pra caralho. Depois de uma semana em casa, que era um trenzinho diferente. Uma coisa mais novinha, dessas que anima a gente. Toda vez que eu dou uma volta, quando eu chego a casa cai. Outra vez aquela mala, aí eu bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho. Gente, o que é que há? Já estou na Fernão Dias, vou pra BH. Apaixonado, eu viajo a noite inteira, encaro chuva e serração, pra rever minha paixão na capital mineira. Não sei o que é canseira, trabalho a semana inteira, só pensando na mineira, dona do meu coração. Saudade chega e judia, pra fugir dessa agonia. Já conheço a Fernão Dias igual a palma da mão. O amor explodiu no peito, dominou este sujeito. Agora não tem mais jeito, apaixonei nessa menina. Seus olhos são dois brilhantes, estudo em Belo Horizonte, mas é de Patos de Minas. Gente, o que é que há? Já estou na Fernão Dias, vou pra BH. Apaixonado, eu viajo a noite inteira, encaro chuva e serração, pra rever minha paixão na capital mineira. Aô, BH, tô morrendo de saudade, eu tô doidinho pra chegar. Sei o que é canseira, trabalho a semana inteira, só pensando na mineira, dona do meu coração. Saudade chega e judia, pra fugir dessa agonia. Já conheço a Fernão Dias igual a palma da mão. O amor explodiu no peito, dominou este sujeito. Agora não tem mais jeito, apaixonei nessa menina. Seus olhos são dois brilhantes, estudo em Belo Horizonte, mas é de Patos de Minas. O que é que há, minha gente, o que é que há? Já estou na Fernão Dias, vou pra BH. Apaixonado, eu viajo a noite inteira, encaro chuva e serração, pra rever minha paixão na capital mineira. O que é que há, minha gente, o que é que há? Já estou na Fernão Dias.